Pronto. É muito complicado. Agora eu tô gravando. Ó, se liga, cara. O cara tá diante é que tá. Sendo aqui no barra rules. Tá aqui, ó. Proibido de entrar de agora o sistema SK. Que coisa feia, né, velho? Coisa feia mesmo. Parece até uma chinchada aqui, ó. Sai daí, cara. Escatável. Não tem nada pra fazer, ó. Não pega as minas, fica aí, ó. Chinchando os negros. Num jogo. Nossa, olha aí. Olha aí, olha aí. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Olha o FPS descendo. Olha o FPS descendo pra 0. 2, 0. PQP, velho. 7. Mulher deslogou. Killer, diga um oi. Oi? Aos meus inscritos. Galera, isso aqui não é nenhum vídeo, tá, gente? Só tá mostrando aqui o... Não é hacker, né? O cara deve ter botado uma fita adesiva ou uma pedra na barra de espaço. Pra não deslogar, tá ligado? Ele pegou um tijolo, galera. Ele afundou aqui no teclado. E, tipo... Ficou ali. Aqui, ó. Não é ali, é aqui. Não vou nem editar esse vídeo, galera. Eu só vou postar esse cara que botou um tijolo no teclado pra não deslogar. Esse aqui também, ó. Não, brincadeira. Esse aqui tá igual pra gente agora. Eu tô pulando, o quê? Eu tô fazendo nada, sai fora. E galera, ainda não mudei os negócios do canal, esperem aí, aguardem. Está por vir um vídeo logo, de Skywars. Logo tá saindo, hein? E é só isso, e eu vou cortar a voz no vídeo de Skywars, a voz do Guilherme, tá galera? Ah, Fê! Eu vou dar um zoom ali no chat, ó. Que o Guilherme falou aí com vocês. E é só isso mesmo. Falou, galera. Falou! Ah, VT Disconnect. What? Opa! Volts. Pronto. É. Só isso, galera. Falou.